é costelinha, bacon defumado, tem linguiças, aqui é uma delícia, porque aqui é Defumados Cunha, você precisa vir conhecer, são duas lojas na cidade. Hoje nós estamos aqui na Papa João 23, no bairro Irigu, número 883, mas tem também a loja da rua Professor Clement Schmidt, número 122, no bairro Floresta, Defumados Cunha, há mais de 30 anos, oferecendo o melhor para quem quer fazer a melhor feijoada. Bom dia, Adriano. Bom dia, Fábio, tudo bem? Pois então, nós estamos há 30 anos, né, fazendo defumados, procurando sempre melhorar a qualidade. E nós temos costela, nós temos bacon, nós temos lombo, tem linguiça pura, linguiça mista, ponta de agulha, costela raspada, charque de primeira que também dá para utilizar no escondidinho, charque para você fazer seu carreteiro ou feijoada, tem calabresa, tem paio, tem uma diversidade de produtos. Atende, né? Festas, eventos, atende a família. Quem quer fazer uma feijoada ou um almoço diferente com produtos selecionados de altíssima qualidade, com tradição no mercado, precisa vir para tua loja. Sim, com certeza. Você chega aqui sem ideia de fazer feijoada, nós damos a quantidade certa, já sai praticamente quase tudo cortado, então você chega, faz a feijoada e fica perfeito. Aqui tem linguiças das mais diversas, o torresmo é o melhor, não tem? Sim, a gente tá fazendo torresmo agora, né? Um produto novo, tá com uma qualidade muito top, o pessoal tá adorando, então tá show de bola. Defumados Cunha, são duas lojas na cidade, hoje nós estamos aqui na Papa João 23, número 883, no bairro Irigu. O telefone e o WhatsApp é o 3207-7010, você pode pedir agora pelo WhatsApp, e tem também a loja da rua Professor Clement Schmidt, número 122, no bairro Floresta, com o telefone e o WhatsApp 3426-2723. Porque aqui é Defumados Cunha, uma delícia! Você quer a melhor feijoada? Então vem pra cá, Defumados Cunha, porque aqui tem os melhores produtos esperando por você!